Yeah, turn me all the way up. Super high. Yeah, yeah, I'm about to freestyle it, hold on. Yeah, yeah, ooh, yeah. Me and Spiff, yeah. Keep one on the hill. Only wrong with that gang, that's a click though. And I'm in a new beam and sit low. Yeah, they follow the drip, but don't slip though. Had to chop off the top, yeah, get gone. Wrong with that gang, that's a click though. And I'm in a new beam and sit low. And they follow the drip, but don't slip though. Had to chop off the top, get gone. Yeah, I'm on another level. On the beat, ain't heard another better. Need a watch, I need another bezel. You get caught, you better never tell them. Yeah, huh. Level up, level up, yeah, level up. Accordingly, or get up out my way. I just get the game, give it to the gang. I can't trust no lanes, you should be ashamed. I'm not a buster, you buster. I cannot run with you suckers. They just be playing too much. Yeah, I'ma just count on my books, trying to save up my cash. Cause I've been at the bottom. I'm running the game from the summer to autumn. They still in the drip, and I seen them. I caught them, ain't giving no chain. Don't leave me your honor. Yeah, yeah. They say I speak. Meu face, ontem, 6 anos. A gente conquistou o Campeonato Goiano. 5 anos que eu fui campeã goiana, 5 vezes consecutivas. Mas eu tenho um gostinho que tenho hoje. E tá aqui, todo mundo que tá aqui, óbvio, agradeço demais pelo apoio. O William sempre, sempre presente. Esse vai ser o título goiano para abrir portas para nós lá fora. E a gente tem que mostrar o valor que cada um de nós tem. Que cada um tem um valor dentro de você. Esse é o título mais importante que a gente precisa. Não para ninguém lá fora, mas para nós mesmos, porque nós somos capazes. Nós estamos com vontade, então só que elas vão vir bater na gente. É isso aí! Ai, então... Tá brocando em final, broca em semifinal, como é que é a emoção? Não, sou. Podia imaginar pra coisa, menos isso não. E eu ia fazer gol, sabe nem como comemorar esse gol. O que, que é dar mais nervoso? Meter o gol e jogar ou dar entrevista depois? Com certeza da entrevista. Eu tô vendo, tá vendo? Campo, isso aqui é uma raça agora. Nossa, que entrevista. Que é isso? E o gelinho depois? Não, pode ter isso hoje não. Pode, consta demais, gelinho do campeão. E aí, e ser campeão com a camisa do Goiás? Já imaginou? Já sonhou? Como é que é ver na realidade? Eu nunca imaginei isso. Cansado de só ler a história dos outros, né? Igual sempre fala. Escrevi a minha história com a camisa do Goiás. Eu gostaria de agradecer a torcida. Nunca imaginei. E com a torcida dessa ainda, né? Quando que a gente imagina isso? Eu queria agradecer até a oportunidade de você, do Robson, de ter me dado, de vir fazer parte dessa grande equipe. E estar representando esse grande clube. Não tem explicação. É muito trabalho, é muito sacrifício, cara. Mas no final tudo vale a pena. Você tem o prazer de poder comemorar com essa torcida aqui, seja futebol masculino, feminino, como eu falei, o que seja, cara, é importante demais, importante demais. Muito obrigado a todo mundo. Isso não é um sacrifício só delas, claro que a maior conquista é delas, mas tem muita gente em volta, fisioterapeuta, motorista do ônibus, todo mundo do Goiás, cara, que mesmo que seja quando perguntou o resultado de jogo, faz a gente se sentir parte pra valer a pena um dia como hoje. Muito obrigado a todo mundo, e ser campeão com essa aqui é diferente, porra! Thinking of right motherfucking places, hits like Venus Serena, ayy. He wanna eat up the Caesar, ayy. Bonita, bonita, bonita.